Admed, sempre à frente. Nove horas 20 minutos, já voltamos, e aí a gente informa você, ouvinte, que sabe que o Folha no Ar sempre termina assim às 9 horas da manhã, com essa série de entrevistas. São 2 horas de entrevistas para todos os candidatos. Esse tratamento equânime vale tanto para o rádio, para o site, quanto para o jornal e para as redes sociais. Depois também o número de cortes. A gente tem assim, um cuidado muito grande com esse tratamento idêntico, igual para todos os candidatos. Então, também o número de cortes depois que vai para as redes, enfim. E aí a gente vai avançar, vai até 10 horas então, por conta dessas 2 horas. E tem os intervalos, tem o horário eleitoral gratuito, que é de 7 às 7h10. Então você vai somando isso tudo, dá esse avanço de hora aí mesmo. Pedimos desculpas a quem nos ouve lá com as músicas e tal, mas daqui a pouco a gente compensa tocando mais música ainda a partir das 10 horas da manhã. Voltamos com Folha no Ar ao vivo. Folha no Ar é oferecido por Proteus, Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar, com apoio de RadMed. A série de entrevistas hoje conversa com o candidato Fabrício Lírio, do Rede. Ele concorre à Prefeitura de Campos com o número 18. Neste bloco, a gente volta no oferecimento de Talimac, também com o oferecimento de Limporte, Instituto Pulha e Asflucan. E nesse bloco, a gente pede aí de mundo para abrir com a pauta já pré-estabelecida, a revitalização do centro, que é muito caro para todos nós também, né? Você, Edmundo, por favor. Candidato, esse centro histórico, você pode perceber nas cidades mais antigas, de uma história mais longa, que o centro histórico ele tem essa característica, obviamente, histórico por ser onde começou a cidade vai crescendo, né, em volta, e o centro vai começando a ficar esvaziado. Isso aconteceu em diversas cidades, só que algumas cidades conseguiram retomar esse centro histórico e revivê-lo de forma como ele deveria ser, que é a parte patrimonial, a parte histórica, a parte de convivência da cidade no centro, de sua origem, né? Da onde ela cresceu. O centro histórico, existem muitas potencialidades que podem ser desenvolvidas no centro histórico, inclusive turísticas, né? Podem ser e deveriam ser potencializados no centro histórico. Mas Campos, de forma específica, deixou que muitos desses patrimônios se perdessem, deixou que muita característica desse centro como centro histórico se perdesse, a Praça do Salvador, descaracterizada, e tantos outros prédios que ali do centro tinham e não existem mais. Então, sim, o centro histórico de Campos, especificamente, deixa de ter essa característica e se esvazia pela questão comercial, pandemia, compra online, outros centros comerciais que se desenvolveram. Queria ouvir, candidato, a sua proposta para revitalizar o centro histórico e, dentro dessa perspectiva de retomada não só da área comercial, mas da área fundacional do centro histórico, né? E também dessa questão de fiação do centro, que deveria ser começou a ser colocada, né, de forma
debaixo da terra, estavam nos tubos, mas não foram para frente. Enfim, a sua proposta para o centro de revitalização do centro histórico. Muito bom dia a todos novamente, bom dia aos nossos ouvintes, Folha FM 98.3. Parabéns pela sua forma democrática de todo mundo ser ouvido pelas emissoras aqui e o conglomerado de comunicação. A gente precisa entender que o esvaziamento do centro da cidade já vem ocorrendo há algum tempo. Fruto da interiorização para o comércio nos bairros, as pessoas têm tentado se aproximar dos comércios indo até onde tem pessoas para fazer compra. A tendência é essa. A gente precisa pensar que a questão do centro histórico da cidade precisaria, sim, de revitalização, a revitalização dos prédios e uma nova identificação, de repente, de um modelo turístico que pudesse levar as pessoas até os comércios do centro da nossa cidade, até o comércio, tentando formar justamente esse centro histórico para revitalizar. Isso seria necessário fazer um novo trabalho. Hoje a gente tem muito... O centro da cidade está muito sujo. O centro da cidade está muito abandonado. Além dos pedintes, dos moradores de rua, das pessoas que, assim, estão em vulnerabilidade social, que precisa ser tratado, precisa ser olhado, observado, o centro da cidade em si não traz nenhum atrativo, não apresenta nenhum atrativo para levar as pessoas de volta para o centro. E as pessoas acabam se afastando. A isenção que foi dada de IPTU para que as pessoas fizessem a manutenção das fachadas, a reforma das suas fachadas, isso é insuficiente. Não é suficiente para que a pessoa venha fazer uma restauração, uma manutenção. Porque a manutenção, a restauração de um prédio antigo é uma coisa muito cara. E ainda vai para o Copom, que o Copom vai analisar se o valor requerido... Copan, o valor requerido de desconto do IPTU é suficiente, muitas das vezes não é. Então, não é tratado assim com bastante atenção essa questão. Candidato, as propostas do Vladimir, não, a isenção do prédio não chega nem... O próprio prefeito já falou. Então, um dos problemas é justamente esse. Não, qual é um dos problemas? A pessoa, por um lado, ela tem que gastar aquilo que ela não tem e não pode. Pelo outro lado, o poder público quer a manutenção de um bem, de um imóvel dele, do proprietário, e em contrapartida não lhe é oferecido nada que dê a ele condição real de fazer essas manutenções ou manter os imóveis originários. E atrativamente, acaba não tendo nada de atrativo para trazer a pessoa até o centro da cidade, para o centro comercial. Tem duas propostas, um do governo de levar secretarias para lá e habitação, né, de revitalização imobiliária. A Madeleine propôs a questão da saúde, levar equipamento de saúde para o centro para tentar revitalizar essa questão. Você concorda com essas propostas? Eu acho que a gente, para poder fazer uma nova movimentação do centro da cidade, precisaria realmente aproximar as pessoas do centro, né, trazer os moradores. Agora, também não é muito simples, porque os imóveis da cidade, principalmente os do centro da cidade, são muito caros. O imóvel é caro, a manutenção é cara, os aluguéis são caros, e as pessoas com pouca renda, que nós estamos vivendo num momento de renda muito baixa, as pessoas procuram uma coisa mais barata, mais dentro do seu próprio orçamento. Eu venho defendendo aí a isenção de IPTU, IPTU zero, para casas até 70 metros quadrados. Por quê? Porque eu acredito que uma casa de 2 quartos, sala, cozinha e banheiro, é uma casa humilde, uma pessoa humilde, uma casa pranto C. As pessoas me perguntam, como que você vai manter um projeto desse, abdicar de receita? Se a gente analisar, fizer uma conta precisa, a receita total de IPTU do município, ela gira em torno de 3%, a receita total. É 114 milhões para uma receita prevista de 3 bilhões aí para o ano que vem. A isenção que eu estou propondo vai atender 70 mil casas, 200 mil pessoas. É 1% de isenção. Eu estou dando isenção, eu estou propondo uma isenção de 1% para atender 70 mil casas e 200 mil pessoas. Se o município não puder perder 1% para dar segurança às pessoas, dar segurança das suas casas, dos seus imóveis, a gente precisa pensar, então, que projeto social para trazer essa segurança. Se você tiver dificuldade, não puder pagar o seu IPTU, por exemplo, a prefeitura vai botar seu nome no SPC Serasa, vai protestar seu título, bloquear sua conta, apanhar seu carro, e ainda pode abrir uma ação judicial para apanhar sua casa. E se eu estou dando essa isenção do IPTU para atender 70 mil casas, 200 mil pessoas, com um custo de 1% para o município, eu estou dando segurança a você, segurança ao trabalhador. A terceira vara
de Justiça de Campos, ela está abarrotada de processo de execução fiscal. A prefeitura é uma das maiores litigantes que tem dentro do município, na Justiça, por causa de cobrança das dívidas ativas, por causa de cobrança do IPTU e outras cobranças mais. Então a gente precisa mudar essa lógica. A gente precisa ter um governo para cuidar das coisas e das pessoas. Fazemos projeto para dar casa às pessoas. E do outro lado, fazemos ação judicial para tirar casa das pessoas. Isso é uma dicotomia, uma lógica que não acho assim, de bom senso. A questão da iluminação pública já vem se arrastando, acho que há mais de 12 anos, desde o governo da ex-prefeita, que fizeram aí a tubulação para tirar os fios e botar para baixo da terra. Me parece que o custo desse serviço é um custo elevado e faltou interesse para terminar o que foi começado, mas acho que esse é um caminho. Um caminho a gente realmente tirar a fiação para poder você deixar as fachadas livres e poder... Foi feito planejamento errado também, né? Da bitola. Eu não tenho assim, ciência do projeto em si, né? Eu sei que é uma medida que foi aplicado um dinheiro. E esse dinheiro que foi aplicado nesse projeto, ele não avançou, não evoluiu. Os motivos pelo qual ele não avançou, eu não tenho assim, conhecimento para passar. Mas acho que a gente precisa sim, precisamos pensar em tirar a fiação aérea, passar a fiação de forma que as fachadas dos imóveis fiquem livres para poder as pessoas verem as fachadas. E, repito, retirar essa quantidade muito grande de pedintes, de moradores de rua, que infelizmente vive de uma forma, uma subvida, né? Subhumanamente, vive ali nos locais e acaba por contaminando, de certa forma, o ambiente. Fica um ambiente, às vezes, feio, um ambiente sujo e denigra a imagem da cidade. A cidade está muito abandonada. Eu estive no CDL, na Câmara de Diretores Logistas, na semana passada, e essa foi uma das grandes reclamações, revitalização do centro. Mas para revitalizar o centro, todos os atores que estão envolvidos precisam ser ouvidos. Todos precisam ser ouvidos indistintamente. E eu não vejo que as pessoas que têm assim, diretamente interesse na revitalização do centro estão tendo uma interatividade com a prefeitura no sentido de buscar uma solução para o centro. Acho que a gente precisa sentar todo mundo, fazer realmente uma mesa redonda e fazer um planejamento que saia do papel. Porque o papel aceita tudo, né? Mas na prática, quando você parte para a execução, você não vê sendo realizado aquilo que foi proposto. E aí tem que ser algo bem sério e que precisa ser feito, ser visto de forma que a gente revitalize. Reduzir o custo de IPTU, por exemplo, fazer a retirada de esse excedente tão grande de pessoas que estão com vulnerabilidade social, fazer a limpeza do ambiente, consertar as calçadas que precisam ser consertadas, né? Reformar todas as fachadas e aí a gente trazer as pessoas de volta, dando condição de moradia para alguma parte também. Nós temos um hotel aqui na Vigário João Carlos vazio, a prefeitura poderia fazer unidade familiar, a gente habitaria ali aquela região, tem outro lá no 13 de maio que começou, não terminou. Temos terrenos baldios, terrenos vazios, podemos pensar em projeto de construção de imóveis para que sejam vendidos, fornecidos para repassados por servidores públicos municipal. Eu vejo muitas vezes as pessoas querem construir casa, apartamentos, imóveis, para dar para as pessoas ou para fazer parcerias longe, muito longe. Você pega e vou fazer uma construção lá no aeroporto, nada contra o aeroporto, mas é longe. Aí depois eu tenho que deslocar as pessoas que estão lá no aeroporto para vir trabalhar no centro. Não seria mais fácil eu construir aqui mais próximo das pessoas, as moradias, para que as pessoas fiquem aqui pelo centro? Quem tem terreno vazio e baldio no centro, me desculpe, mas a gente precisa habitar esse terreno. A gente precisa fazer casa para as pessoas. E aí o terreno pode ser disponível para isso. Eu tenho defendido uma coisa assim, aqui ó, na usina do queimado, lado de lá da Arthur Bernardes, tem ali área de criação de gado. Vamos fazer ali unidade familiar para poder repassar para o servidor público municipal, estadual, federal, aqueles espigão de apartamento, como tem ali na o Fit Vivai. A gente precisa mudar a lógica da moradia na cidade. Não é levar as pessoas lá para Deus nos ajude e depois trazer as pessoas para dentro da cidade, não. É habitar as pessoas mais próximas de onde tem áreas vazias. Isso ajudaria, sim, Edmundo, a poder fortalecer o mercado local, reforçar o centro da cidade, trazendo as pessoas para dentro do comércio. Pois é. Tem uma coisa que Campos me parece fazer muito bem. Assim, eu tenho essa impressão.
Porque a gente tem, uma vocação agrícola com a cana-de-açúcar muito forte. Historicamente, o que fez esse município surgir, além da pecuária, como a Luísa fala sempre aqui, historicamente dos sete capitães, aquela coisa toda, mas é a cana que vem desde esses tempos primórdios aí, alimentando, sustentando e fazendo esse município crescer e chegar onde chegou. Depois o petróleo veio. Cara, e a gente tem uma facilidade para querer negar essa vocação nossa muito grande. E baseado nos números que o professor e economista da UF, Elcimar Ribeiro Chagas, trouxe aqui para a gente recentemente, no PERJ, que aí você tem uma base muito forte para comentar, a cana-de-açúcar teve uma evolução nos últimos 11 anos de preço real de mais de 60%. Alcança? Que é 100% ao ano. Você está alcançando? Então, se você tem uma evolução de valorização de preço da cana nos últimos anos e a gente tem uma evolução de negar essa vocação, fica complicado. O que é possível fazer você, na sua proposta de governo, para a agricultura, para a vocação não só da agricultura, mas da agropecuária como um todo no município? Trago outros números aqui do NUPERJ, do professor Alcimar, só para você ter ideia. A produção de hectare no município de Campos, São João da Barra e São Francisco, nesses últimos 10 anos, em média, trouxe, ó, em 2022, São João da Barra faturou 44 mil por cada hectare de terra. O município de São Francisco do Itabapuana, 11 mil. Campos, 7 mil. O que fazer para reverter também esses números aí e aumentar, não reverter, mas aumentar esses números também de Campos, que cada um continue aumentando o seu? Pegar uma aula com o nosso vizinho, né? No meio do caminho, aprender com quem está sabendo fazer, porque com certeza Campos não está sabendo fazer. Existe aí muita área de terra que é utilizada para o agronegócio, né? Utilizada para a criação de bois, de gado. Eu não sou muito favorável, não. Eu acho que a gente precisa seguir o modelo do Espírito Santo, áreas de terra investido para fazer comida, para plantar comida para a população. Como a gente tem muita gente que passa necessidade, tem muita gente que passa fome, nós temos muitas terras planas, né? E precisa plantar para colher. Quando eu falo em fortalecer a educação e fazer merenda nas escolas, eu também falo em investir na agricultura familiar, para que essa agricultura familiar possa fornecer alimentos para a escola. Escola que está aí perto de você vai fornecer alimentos de qualidade, vai ser pago pela diretora, você vai poder vender para as escolas fazerem a merenda. A vocação da cana-de-açúcar, eu acho que foi um erro, foi um equívoco de governos anteriores que nunca buscaram investir em desenvolvimento, crescimento dessa vocação que nós temos. Cana-de-açúcar gera receita, sim. Nós temos municípios de São Paulo que são riquíssimos graças à força da cana-de-açúcar, graças às usinas. Quando as usinas em Campos funcionavam, a gente via uma movimentação muito grande de mão de obra, uma movimentação muito grande de caminhão, gerando receita, gerando manutenção, e você tinha recursos que eram gerados em vários setores, porque era uma cadeia produtiva que tinha geração de receita direto e indiretamente. Essa geração de receita indireta subsidiava várias empresas e vários setores. Campos, ela anda na contramão. Como você mesmo relatou, 7 mil o hectare. Por que Campos só gera 7 mil hectares se nós temos em São João da Barra gerando 42? Alguma coisa de muito errado existe na agricultura que é tocada no nosso município. Talvez seja por muita terra vazia, muita terra que não é aproveitada. Campos é um município muito grande, 4 mil metros quadrados, né? 4 mil quilômetros quadrados, né? 4 mil e pouco quilômetros quadrados. Então nós temos muita área. O que quer dizer, automaticamente, que nós temos muita área que não é produzido nada, muita área que está improdutiva. E aí a gente precisa identificar essas terras que são improdutivas para justamente tentar gerar renda e receita nessas áreas. Como isso vai ser feito? Novamente, a gente tem que trazer a sociedade para dialogar, para discutir,
os produtores rurais, para poder ouvi-los, saber o que está faltando. Eu ouço muita reclamação por onde eu passo, que estão precisando para ter um projeto de irrigação. E esse projeto de irrigação ele não saiu do papel, ficou só na proposta, entendeu? E um dos fatos que levam a produção de campos ser muito ruim ou não ter uma boa produção é a ausência de irrigação. É, mais uma vez, falta de vontade política. Campos é uma terra plana, nós temos muita região e muito pouca produção. Há vocação só para cana-de-açúcar? Tem a vocação da cana-de-açúcar, mas nós poderíamos ter muitas outras vocações e a gente poderia sim estar fazendo, plantando comida, plantando alimentos, hortifruti, para poder as pessoas terem mais comida na mesa. Então precisa ser repensado, precisa mudar a forma de tratar o agronegócio para que a gente possa, assim, com essa área tão grande, ter um agronegócio pujante, a gente poder ter mais renda, fazer... quase todos os alimentos que chegam a Campos são comprados de fora. Eu acho isso muito triste, Campos, na cidade tão grande, com tanta área, a gente quase compra tudo de fora, do Ceasa do Rio, do Ceasa de Vitória. Quer dizer, Campos está no meio de duas capitais, né? Esses dias eu vi um colega nosso, jornalista, falando que se Campos não estivesse no meio de Vitória, entre Vitória e Rio, o campo estaria apagado, porque não estaria no meio do deslocamento. Mas por que isso acontece? Mais uma vez, falta de capacidade, falta de competência, falta de vontade política de fazer. A gente precisa mudar a gestão pública no setor da agricultura, como em muitas outras, né? A agricultura não é diferente. E a hora que a gente fizer virar essa chave, dar essa guinada, identificar o que realmente está faltando, nós vamos fazer toda a diferença. Precisa de bastante investimento, sim. Só que o resultado do investimento da agricultura é muito rápido, é muito dinâmico. Você planta hoje algumas coisas, você colhe amanhã, colhe daqui a 30 dias, colhe daqui a 3 meses. Ou seja, em um ano a gente consegue dar uma guinada muito boa, entendeu, Cláudio? Em um ano a gente consegue dar uma guinada muito boa para quem quer tratar da agricultura, quem quer tratar do alimento. Porque a maioria das safras é 3 meses, é 6 meses, um ano. Então nós vamos fazer essa virada. Agora, se eu for fazer a virada, se o eleitor quiser votar em mim e aprovar, aí nós vamos fazer com que essa diferença ocorra. Candidato, chegando aí ao final do programa, temos tempo ainda, cerca de 20 minutos. Nogueira falou, é verdade que a Campos começa com a capitania hereditária, Pedro de Góis, não dá certo, é expulso pelo Zinho de Goitacá. Volta com 7 capitães no século XVII, que é onde data o salário do colégio, que é de mundo, se tiver tempo, até estar aqui no final. E dali é o que a gente conhece, é uma linha ininterrupta, né? Com erros, acertos, enfim. Mas é uma linha ininterrupta. Então ela se fixa através da cana e da pecuária. E lembrar também que você falou que plantar, mas pecuária também é alimento, né? Pecuária é carne, produz alimento também. Aliás, um dos poucos alimentos que ninguém tem alergia é a carne de boi, né? Você tem alergia a camarão, você tem alergia a carne de boi. Você tem alergia a leite, mas a lúpulo, mas a carne de boi ninguém tem. Ou seja, é um alimento que nosso organismo está muito adaptado. Mas, enfim, ali do século XVII até anos 80, sem medo de errar, do século XX, o eixo econômico de Campos foi a agropecuária. Campos girou em torno disso, né? Sobretudo cana, né? Sobretudo cana, mas também a pecuária. Você tem a primeira lei dos royalties, foi feita no governo Getúlio Vargas, campanha Petróleo é Nosso, Monteiro Lobato, o grande Monteiro Lobato participou daquela campanha, chegou até a ser preso inicialmente, mas depois vingou a campanha, Petróleo é Nosso. O petróleo foi estatizado e a lei dos royalties, primeira lei, data de 53, o governo Getúlio Vargas, um ano antes dele se matar. Essa lei era feita inicialmente para petróleo em terra, pouco petróleo na Bahia, que tinha poucas jazidas pequenas em terra. Em 77, Aloysio Barbosa, pai e Égis Pereira, os dois saudosos hoje, cobriram um furo internacional, ainda na ditadura militar, primeiro carregamento comercial de petróleo na Bacia de Campos. 77. Ali começa, né, a coisa num nível muito maior, né? 85, senador Nelson Carneiro, senador do Rio de Janeiro, muito pouco lembrado, injustamente pouco lembrado, uma figura da mesma estatura de Ulisses Guimarães, e muito pouco lembrado. Os fluminenses são muito ingratos com... Fala-se muito mal de políticos, os grandes políticos são pouco lembrados. Verdade. Além da lei do divórcio, ele faz a lei dos royalties, inicialmente aumentando muito o percentual,
e botando prova de infraestrutura só, inicialmente. Isso vai sendo ampliado. Nos anos 90, no governo Fernando Henrique, tem Davi Zubenstein na ANP, Agência Nacional do Petróleo, e é criado a participação especial. Além dos royalties, participação especial na produção. Isso tem um boom, né? Que são os governos... Isso começa finalzinho do governo Zezé. É, finalzinho do último governo Zezé. Vai crescendo no governo Garotinho, cresce um pouco no governo Sérgio Mendes e alcança um boom com a PE ali nos anos 90, nos governos Arnaldo e Mocaibe. É o boom de arrecadação de campos como petrorentista. Aros Barbosa, 77, até morrer em 2012, sempre advertiu. Ele que deu furo, revelou o mundo, a descoberta. Recurso é finito. E, enfim, ele viveu, trabalhou, morreu, noticiou isso, cobrou. E o discurso dele permanece plenamente atual. É finito. Hoje nós temos as jazidas futuras, Bacia de Santos. A gente tem um pouco de pré-sal, mas é pouco. O futuro do petróleo não está mais na Bacia de Campos. A maioria são campos maduros, desde 77, né? Alguns explorados. Como projetar geração de emprego e uma vida para campos, para além dos royalties? Pois é, eu estou defendendo já a construção de um fundo soberano, com 10% dos royalties do petróleo, para aí servir de colchão econômico. Royalties pé ou só royalties? Receita total. Tá. Petrolífero. A ideia é que em 4 anos a gente faça pelo menos 1 bilhão de fundo, né, nos próximos 4 anos. Pode ser acrescido, que depende da extração, depende do valor que entra, sim. Pode ser um pouco reduzido. Depende, sim, da Rússia. Depende da Rússia também. Essa guerra ajudou, né? O que é que a gente precisa pensar, né? Você não pode gastar tudo que ganha. Qualquer economia, qualquer administrador, ele tem que entender que a gente precisa arrecadar, precisa guardar parte para que sirva para o futuro. Só que esse dinheiro não pode também ficar parado, nem ser aplicado nesses fundos de investimento fantasmas nem fictícios. E aí vem uma segunda proposta anexada a essa. Gerar receita no município e gerar emprego. Como? Os recursos do Fundo Soberano vão servir para fomentar 37 mil microempreendedores que tem na nossa cidade, abrindo linha de crédito de até 10 mil reais para cada microempreendedor, para ele pagar em 40 parcelas de 250. Eu vou recompor esse recurso dentro do meu próprio mandato. Nos próximos 4 anos eu empresto e recebo de volta esse dinheiro para ele ser reaplicado. Qual uma outra segunda forma de utilização desse fundo soberano, desse recurso? Fazer um colchão elástico, financiar a construção de unidades familiares para os servidores públicos municipal, estadual e federal por convênio. Financiar como? Construir apartamentos, construir espigões, e daí nós vamos poder parcelar esse pagamento dessas unidades para esses servidores, descontando em folha. Que um dos maiores problemas que a gente tem quando você pensa em abrir uma linha de empréstimo, uma linha de crédito, é saber a garantia, como vai ser pago. E o servidor público, via de regra, ele descontando na sua folha de pagamento, o município vai receber o dinheiro de volta. Por mais um período maior, por 10 anos, ou por 15, 20 anos, mas nós vamos receber. Então eu vou construir um fundo soberano para fomentar a geração de emprego e renda através de empréstimo de linha de crédito de até 10 mil reais para os 37 mil microempreendedores. Além disso, construir imóveis, unidades familiares para serem financiadas para os servidores públicos, estadual, municipal e federal, para poder a gente ter o quê? Diminuir o déficit habitacional, que, salvo engano, me parece que é 8 mil unidades, e também fazer justamente esse colchão de reserva econômica para além dos royalties. Assim a gente geraria emprego, geraria renda, geraria garantia e segurança a longo prazo, e o empréstimo que está atrelado ao bem e com um pagamento descontado em folha, a probabilidade de perda é quase basicamente que zero, né? Para não dizer que nós não corremos o risco de perder nada, a gente faz o segurinho de vida para que nossos servidores públicos fiquem garantidos, seguros. E se uma falta de sorte houver, o seguro de vida, né, paga aí o valor do empréstimo, do financiamento para essas unidades familiares, para os servidores. Candidato, a questão cultural, a gente falou de centro histórico, mas a questão cultural é um ativo também, assim como a cana-de-açúcar, assim como tantas outras potencialidades que Campos tem.
questão cultural deveria ser uma potencialidade do município. Município de pouco mais de 350 anos, primeira Câmara, 1653, primeira Câmara que temos, um movimento revolucionário local, fundou a primeira Câmara, se destruiu, fundou outra, enfim, uma cidade histórica, colonial, de grande importância para o país, né, estratégica, e deveria ser, assim como é Paraty, assim como é Ouro Preto, assim como outras cidades, deveria ser uma cidade identificada como tal, né, e não é. Existem muitos patrimônios que demonstram isso, o solar dos Aris, indo para a Sônia da Barra, o solar do colégio, onde está o nosso arquivo público, o solar do Baronês, enfim, tantos patrimônios que temos aqui no município. Muitos se perderam. Vila Maria. Vila Maria é mais recente, mas enfim, também é um patrimônio e tantos se perderam. A proposta de revitalização de alguns dos patrimônios estão sendo colocados em prática. Como o Salário dos Aris, já começou um recurso a ser aplicado. Sustentação. Uma sobrecobertura, reparos em alguns pontos do solar, para ele não cair. Seria um recurso para ele não cair. E se propõe uma parceria com uma empresa do Porto, a Ferroporte, para ser restaurado. O Salário do Colégio recebeu 20 milhões, a Luísa que foi o primeiro a publicar esse acordo, entre a LERJ, Prefeitura e o ENF. A ONF aplicaria esse recurso, demorou, uma polêmica danada. Isso demorou bastante, está sendo aplicado agora, começou a ser aplicado agora, depois de muito tempo. Né? Teve uma rixa lá na partida de beisebol mal resolvida lá em Santiago de Cuba. Aí demorou o recurso a sair. É engraçado que essa partida, não de beisebol, mas aconteceu na LERJ comigo, eu presente. Beisebol é aquele que tem um taco? É. Eu tava na mesa da LERJ. Não tô falando nada. E a bola é dura mesmo, tá? Nunca. Bola se pegar, mata mesmo. Não tô falando nada de nenhuma possibilidade de marçalizar aqui a conversa. Não. Mas assim, eu tava na LERJ, tô só brincando, mesa grande, com muitas cadeiras e na reunião sobre isso. E por que você não usou? Na época, da Atena não tinha me dado essa inspiração. Mas enfim. Mas demorou muito e começou a ser aplicado ali esse recurso. A Rafaela lá, enfim, discute bastante há tempo sobre isso. Desculpa a piada, mas isso está sério mesmo. É sério. E outra coisa... Mas Datena subiu na rejeição, tá? O que para mim... O que para mim é bom... A política não é estimulada. Não é por aí. No Brasil tudo vira meme, são memes realmente engraçados. Sim, piada, as coisas... Mas ele não pode confundir exagerando, não é isso? Violência em política é... Isso é fascismo, não me diz fascismo. Aí não é exagero nenhum. Independente de que lado vier, é fascismo. E esses patrimônios ficam em risco. Aliás, a própria Rafaela tem um podcast. Ontem foi um professor muito respeitado na cidade, Eugênio, falou isso. O arquivo público nosso tem um valor mundial, porque fala muito sobre a escravidão que veio para o Brasil, uma diáspora africana imensa. Fala muito sobre isso. E é uma questão de valor mundial, não é uma questão local. Me desculpe, mas eu até antes, ele fala a primeira que foi dos índios. Ali, o primeiro dos cemitério índios, ali é índio, depois o segundo cemitério que é de escravos negros. Foram os genocídios que a gente cometeu aqui. Estão ali bem registrados. É muito caro para o mundo todo entender isso. Então, o nosso arquivo público, né, precisa falar do valor que aquele prédio, dos documentos que aquele prédio guarda. Muitos foram molhados pelas chuvas que tiveram na cidade. Muitos se perdeu. Poucos se perdeu, porque a equipe lá é muito aguerrida, mas se perdeu. E aquilo que a gente já foi lá é madeira, papel antigo e pedra. Se aquilo pegar fogo, infelizmente, vira uma combustão. Não sobra nada. Museu Nacional. Grande. Oi? Museu Nacional. Museu Nacional, exatamente. Então, assim, são problemas que a gente talvez não perceba, porque muitas pessoas não se envolvem com isso, mas é uma coisa de valor mundial que temos aqui do nosso lado. E, enfim, é uma questão de a gente discutir com os candidatos, é isso, né? Porque não só a questão de proteção patrimonial, uma questão de potencialidade turística que isso daria, né? Se isso fosse realmente comunicado, bem comunicado. A gente fala tanto comunicação do governo, se essa questão fosse bem comunicada, o Cais da Lapa, o mercado municipal, os nossos patrimônios, o lado dos Aris, isso seria uma potência, né? Uma indústria muito forte. Se só falar em dinheiro, sem falar na questão de necessidade de proteção patrimonial. Qual a proposta que você apresenta para essas questões que eu apresentei e de restauração desses prédios? Infelizmente, Edmundo, eu vejo muitos prédios abandonados, de valores históricos altos, elevados, e o poder público deveria, sim, destinar uma parcela de forma mais ativa para uma manutenção,
a restauração. Agora, a gente vinha conversando que a restauração é algo muito caro, é caro mesmo, né? E aí precisa ter todo um apoiamento, todo um investimento, todo um interesse. O gestor público municipal, o prefeito, ele tinha que ter uma equipe própria só para isso. Não é só para ficar restrito à cidade nem ao orçamento municipal, não. Bater pastinha mesmo, e ao governo do estado, e ao governo federal, e à Secretaria de Cultura, e procurar Secretaria de Cultura, Ministério da Cultura, procurar diversos outros setores e segmentos. Desculpa te interromper, mas a secretaria é criada para isso, de projeto? Eu acho que a gente precisa. Ainda não foi colocado em prática, mas eu não vi nada sobre isso. A gente precisaria que isso realmente, efetivamente, fosse colocado em prática. Porque o que acontece? Eu vejo as pessoas ficarem muito restritas ao orçamento municipal. Vamos reformar o solado ali, orçamento municipal. Mas será que só o município tem interesse em fazer uma reforma num prédio que tem uma história com o Brasil? A história ali não é só de Campos, é a história do Brasil. E essa história não precisa ser trabalhada, evidenciada. Será que não teria outros atores, nacionalmente ou internacionalmente, que gostariam de participar desses projetos? Eu acho que não é bem vendido a proposta. A proposta é mal vendida, é mal formalizada, mal formulada, e aí você acaba ficando o quê? Refém. E por que você fica refém só do orçamento municipal? Porque ninguém justamente sai batendo a pastinha procurando novos atores ou novas instituições que tenham interesse. Existem grandes bancos, para a gente assim, não publicitar, grandes bancos têm fundações, e essas fundações têm recursos que com certeza teriam o maior interesse em fazer uma parceria para investir num projeto desse sério, um projeto desse de grande monta, se sentisse o que? Seriedade. Eu percebo que muitas das vezes falta seriedade também no governo, falta seriedade no poder público, e essa seriedade que falta faz com que as pessoas não queiram se envolver. As pessoas em geral, o político em geral, ele trata a coisa pública como sua fosse. E não é. Ele tem que tratar a coisa pública como uma coisa de todos. E aí os projetos às vezes começam, aí troca o governo, o projeto perde o interesse, perde o valor, perde o apoio. E a iniciativa privada, muitas das vezes também, perde o interesse em fazer esse investimento, porque quer saber até onde está a solidez. Uma das coisas que eu acredito que tem que ser feito já, no primeiro dia de governo, o prefeito já procurar montar uma equipe para começar trabalhando. Projetos assim, porque são projetos que demoram muito. Você tem que fazer a defesa do projeto no ano para poder orçamentar, para poder você ter, de repente, uma liberação de verba para o ano seguinte. E muitas instituições grandes, elas orçamentam esse tipo de projeto de um ano para o outro, né? Eu sou do Lions Clube Internacional. Esses dias nós estávamos desenvolvendo um projeto de cultura, um projeto de leitura, levar um projeto de educação no trânsito, educação ambiental, até as escolas públicas municipal e estadual, para que pudéssemos interagir com as crianças. Aí nós fomos até a Fundação Itaú. Para poder buscar recurso e parceria. Chegando lá, nós descobrimos que nós poderíamos entrar sim com um projeto, com a proposta, só que nós já estávamos atrasados. Se a gente queria executar esse ano, a gente tinha que ter apresentado a proposta um ano atrás. Então, isso serve de experiência para que todas as grandes instituições, fundações, que têm um recurso próprio para investimento em certas áreas, você tem que se antecipar. Não adianta você chegar no último ano de governo, não. Eu vou buscar uma parceria agora para reformar solar, o Rio do Colégio, qualquer grande casarão, qualquer grande imóvel de valor histórico. Aí vai bater pastinha, perdeu a hora, acabou a campanha, acabou a eleição, a segurança eleitoral é mínima, ninguém pode garantir que nenhum candidato, nem que esteja com 99% de intenção de votos, vá ganhar a eleição, nenhum candidato. Porque a gente precisa apurar os votos no dia 6 de outubro. Não desejo mal a ninguém, mas a gente não sabe nem se o candidato chega a 6 de outubro. E se não chegar? Né? Aí não adiantou nada aquela pesquisa de 99% de intenção de voto. Tudo pode acontecer, tudo pode mudar. Agora, a gente precisa, com bastante serenidade, bastante tranquilidade, tentar fazer a coisa pública, fazer as coisas de forma certa e correta, para atender os anseios da nossa população, os anseios da nossa cidade. Adianta, o cara com 99% se correu uma fatalidade, quem suceder ele é o favorito imediato para ganhar a eleição. É.
Esse quase deu com o Mariano em 2014, só para dar um exemplo. Com quem? Mariana Silva, 2014. Silva. Quase. Da Rede. Quase. Quase. Ainda da Rede foi. Eduardo Campos. Não, foi muito antes. É. A campanha era muito longa. É. A campanha esse ano é curtíssima, já está acabando. Eu falo com as pessoas, gente, falta 16 dias, né? É 16 dias para a eleição. E o filho de Eduardo, o João, vai muito bem lá em. Muito bem avaliado, muito bem. Então, estou vendo aqui matéria sobre rejeição da rejeição. O negócio de Marçal realmente. Deu na Datafolha e deu na Quest. Você viu aí? Deu. Tem aquela oba-oba, né, do pessoal da bolha ali, que fala com o Datena e tal, mas... Eu falei que ontem, a Quest, acho que foi a Quest que fez o grupo de foco para... Tem quanto tempo de Fabrício ainda? 3 minutos. Vamos fechar com o Fabrício e depois a gente pode comentar, por favor. Sobre essa questão da cadeirada que a gente está comentando aqui, de mundo, você tem alguma coisa mais da... Eu tenho uma outra coisa aqui do mercado municipal, por exemplo. Então, mercado para terminar, por favor. Mercado municipal é um dos... Se eu entrar no mercado, eu vou entrar no ônibus com o Jefferson, não vou fazer isso. Vai, Edmundo. É marcar. Mas aí... Não, o mercado eu divido com o Edmundo. Patrimônio tem que... Tem a cadeira de Beto. Eu sou o quê? Eu sou pesquisa. Pesquisa. Mercado. Mercado e ele é mundo. Ele é beleza. Jefferson Maricá. Maricá. Mercado municipal. Vocês estão todas as fortalezas. Isso assim. Não, é pior você com beleza. Sem dúvida alguma. Mas o mercado municipal é um ponto que está sendo muito discutido. Eu acho que a construção ali, aquela estrutura metálica de frente para o prédio histórico, era para ficar temporária, né, no governo... Raul Linhares, 78. Não, 78, um arquiteto. Ficou aí até hoje, nada temporário, né? Pode ser tudo menos temporário aquilo. E, enfim, existe uma discussão de tirar aquela feira, colocar na Praça da República, atrás da rodoviária, e abrir a frente do prédio histórico de mais de 100 anos de inspiração francesa. E isso criar uma área tanto de comércio quanto de turística. Serviço, né? Serviço, restaurantes, enfim. E de frente para um parque Alberto Sampaio, que também é subutilizado. O estacionamento do parque Alberto Sampaio, né? Deus sabe quem é que está administrando. Eu estive lá, peguei o ticketzinho com CNPJ, com CPF, já guardei, já printei. Sei pelo menos quem é que passa na maquininha. Fez alguma denúncia? Né? Eu só não consegui saber onde foi essa licitação. Eu queria saber quando que foi licitado, em qual diário oficial, se isso já foi repassado para o Ministério Público, se isso já tem assim, alguma informação mais precisa. Quem está explorando aquilo, quem está ganhando dinheiro com esse estacionamento ali do Parque Alberto Sampaio? Eu não estou, eu vou lá e eu pago. Então, quem é que está ganhando dinheiro? A quem que interessou aquilo, né? Por que aquilo foi feito? A gente precisa pensar, ó, Alberto Sampaio é uma área pública. É uma área pública, um estacionamento que poderia até existir, mas para que não fosse cobrado nada. Ali com exploração, com valor, com cobrança do jeito que tem hoje, acho que todo mundo passa ali. Todo mundo sabe o que está acontecendo, né? Só acho que ele se preocupa com Praça da República, deveria se preocupar também com... Mas, enfim, você concorda com a... Eu acho que a questão de transferência do mercado municipal para a Praça da República tem que ser feito um estudo, uma análise, tem que ser feita uma consulta com todos em geral, todos envolvidos, e com a própria população. Eu acho que você não tem como fazer nenhuma mudança, nenhuma alteração se não ouvir o povo, não ouvir as pessoas, o que, que as pessoas pensam e entendem. O poder público, o prefeito, ele toma muitas atitudes, acho, de forma sodada e busca, às vezes, alterar a vida das pessoas sem saber se quem é usuário deseja aquilo ali. Podia fazer uma consulta pública, através dessa consulta pública, ouvir a população, ouvir as pessoas, ouvir os envolvidos e daí sim tomar uma decisão do que pode ser feito. É uma obra que já vem há mais de 50 anos, isso não é algo assim... tão simples de ser modificado e vai mudar com a vida das pessoas. Eu não tenho direito de mudar com a sua vida sem saber se todos os atores que estão envolvidos nisso desejam isso. Eu tenho que governar a cidade para melhorar a vida para você, melhorar a sua condição de vida, melhorar aquilo que você precisa e quer. Eu não estou aqui para ser governante de mim mesmo. Se eu passar a administrar a prefeitura da cidade, as coisas, os prédios públicos, as áreas abertas, os espaços, como o meu fosse, eu não preciso ser eleito por você. Eu posso tomar atitude sozinho. Candidato. O preciso do seu voto é para fazer o melhor para todos vocês. Ó, tomei a liberdade de acrescentar aqui mais um minuto para você, por conta dos comentários que a gente fez aqui da questão da rejeição do São Paulo lá e tal. Então, tomei a liberdade e já acrescentei um minuto, você já gastou,
Mas agora a gente fecha esse tempo, são três blocos de 40, e você tem mais dois minutos para fazer suas considerações finais, e eu já começo aqui pela bancada, mas todos farão, agradecer a você. Lembrar que, além do programa de hoje, com duas horas, né, três blocos de 40, você também no rádio e nas redes, você tem ainda a reprise logo mais na plena, desse programa também, que é a TV fechada do Grupo Folha, né, TV por assinatura, tem também o podcast daqui a pouco, e daqui a pouco também o portal folha1.com.br, né, e amanhã o jornal impresso Folha da Manhã, assim como você já viu, e naturalmente se não viu, mas os outros candidatos tiveram duas páginas no jornal impresso Folha da Manhã. Candidato, seus dois minutos para as considerações finais, e como disse, já agradecendo aí pela sua presença aqui com a gente. Primeira coisa, avisar a redação da Folha para poder aumentar a tiragem amanhã, dobrar, porque vai ter um volume muito grande de pessoas querendo fazer a leitura dessa matéria. Eu acredito e eu tenho fé nisso. Agradecer o Grupo Folha, que carinhosamente sempre recebe a gente de braços abertos. Se tem duas casas que, quando eu vou, sou bem recebido, é na Record e na Folha. Sempre de braços abertos. Muito obrigado, Aloysio. Obrigado, Edmundo. Fico o convite para voltar para o meu partido. Eu te digo o meu, porque eu estou lá desde 2015, ajudei na fundação. Ao Cláudio, né? Muito obrigado. E ao irmão que está aqui sempre me recebendo, Beto. Beto teve um probleminha, torcedor do Flamengo. O Flamengo perdeu. Ele ficou meio assim, meio triste, mas principalmente agradecer a você. Você, eleitor, que está me ouvindo, está me vendo, está na sua casa, ouça, as minhas propostas são sérias, sérias e objetivas. Eu tenho uma vida como você tem. Eu faço parte do seu meio. Sou nascido e criado aqui. Sou de Campos. Eu não estou aqui fantasiando nada. Meu papo é sempre assim, ó, reto, é direto. Saúde pública está horrível, é de péssima qualidade, péssimo atendimento, e tem dinheiro para isso. E eu vou mudar. Eu sou usuário do SUS, eu sei a sua necessidade, porque eu sofro na carne aquilo que você passa. A educação pública do município, eu discordo da aprovação automática. Nós vamos fazer a aprovação para os alunos que realmente sabem ler e escrever, para poder passar de série sabendo, para poder concorrer, competir. A escola vai ser em tempo integral, de 7 às 17. E a creche também vai ser de tempo integral para dar às pessoas condição de vida. O dinheiro do Fundo Soberano vai ser investido nos 37 mil microempreendedores individual. Esses MEIs vão ter um recurso de 10 mil até 10 mil por mês, por empréstimo, para poder você investir no seu negócio e pagar a parcela de R$250 por mês, que tem que pagar, tá? Dinheiro emprestado da prefeitura para ser devolvido. Candidato. O investimento do Fundo Soberano em construção. Seu tempo acabou. Acabou. Muito obrigado. Me desculpe a todos. Se eu não conseguir passar tudo, eu tentei. Forte abraço. Muito bem. Deixa eu trazer aqui o Edmundo Siqueira, né, que fecha com a gente essa bancada de hoje também. Edmundo, ainda bem que você não encontrou o Lírio antes. Não, a gente não teria você aqui hoje na bancada, você estaria na vice do homem aí, ó. Obrigado pela sua sempre importante presença. Fica perqueado para a próxima eleição. Tá vendo? Obrigado, Nogueira, Beto, Luiz. Obrigado, Lírio, candidato aí pela entrevista. Rapaz, a gente fala brincando essa coisa da participação política, né? Inclusive partidária, mas eu acho. Pode parecer distante, mas acho que todo mundo deveria ter um entendimento maior de política e de partidária. Acho que o Brasil ganharia muito se nós tivéssemos mais interesse na vida política. A política não pode ser demonizada em lugar nenhum, sob pena da gente viver num regime ditatorial. Então a política tem defeitos, claro que tem, democracia tem defeitos, muitos, mas a vida política ela é essencial para a gente. Então a participação que eu tive, não me arrependo não, mas não é para mim. Mas eu acho que você consegue entender um pouco a dinâmica da vida política por dentro, né? E esse pluripartidarismo no Brasil, eu acho que deveria ser repensado, né? Isso é uma questão futura, mas precisamos ter partidos mais identificados como são, né? Como eles devem ser. Então, a política se faz todo dia, se faz, e como o Cláudio, como o Nogueira aí fala, ele tem o ápice na urna, mas ele não é só a urna. Não é só a votação. Existem regimes autocráticos que têm votação. A Venezuela foi um exemplo. Então é só um dos nossos etapas que a gente vai cumprir agora, 6 de outubro.
e desejar bom dia a todos. Muito bem, Edmundo, muito obrigado. Você fala e é de fato sério, sim. É, essa história de que a gente fala, ah, política é para os políticos. Não, política é comigo. Duas pessoas que pediram para me mandar um abraço, de dois segundos, pode tá. ser? Mandar um abraço aqui para a nossa presidente nacional, Heloísa Helena, candidata a vereadora no Rio, fica aí o meu abraço. Com a deputada Carla Machado, falei com ela ontem, a gente tem conversado sobre bastante coisa, ela me ensina um pouco daquilo que eu ainda não aprendi. Um abraço para a deputada Carla Machado, um abraço para a Heloísa Helena. Muito bem. Meu caro, e política não é só para os políticos, é igual aquela coisa que a gente fala que briga de marido e mulher não mete colher. Claro que mete. Né? Mete a colher, para, não pode brigar. As coisas mudaram. Esses pensamentos são retrógrados, são devastadores para nossa sociedade. Aloysio Abreu Barbosa, muito obrigado por hoje, né? E trago aqui o fechamento seu nessa bancada de hoje. Obrigado aí, candidato, pela entrevista, né? Três blocos, 40 minutos, foi o mesmo espaço dado. Aí no dia 6, a doutora Puxaú, no dia 10, delegada Madeleine, dia 13, Vladimir Garotinho, dia 17, Twin, hoje, 20 de setembro, Fabrício Lírio. Na próxima terça, dia 24, por ordem de sorteio, pastor Fernando. E fechando a série com sete candidatos, professor Jefferson. Na terça-feira da semana anterior à eleição, né? Dia 1º de outubro, fechando a série. Mesmo espaço a todos, mesmos temas. Logicamente, cada candidato tem suas particularidades. Um é microempresário, o outro é professor, o outro é prefeito. É servidor público. Delegado. Servidor público é delegado. Então, cada um tem suas particularidades. Odontólogo, né? Líder religioso, cada um tem suas particularidades, mas eu acho que a gente buscou aqui estabelecer uma linha temática baseada em proposição, sobretudo. A política, um dos motivos pelos quais as pessoas ganham ojeriza a política é o nível de agressividade que a política com qual ela é praticada hoje. A gente fala brincando, mas o exemplo da cadeira, ele está sendo gestado há muito tempo. Muito tempo, né? Nós tivemos, na última eleição presidencial, mortes dos dois lados. Nós tivemos eleitores de Bolsonaro matando eleitores de Lula. Nós tivemos eleitores de Lula matando eleitores de Bolsonaro. Isso é uma coisa muito perigosa. Muito perigosa. E agora você chega na principal cidade do país, da América do Sul, não é da América Latina, porque a cidade do México é maior. Dois candidatos, um dando cadeirada no outro. Quer dizer, por mais que a gente faça piada, brinque com isso tudo, mas... Tentativa de assassinato na outra eleição. Os casos de Trump também nos Estados Unidos agora, são dois atentados já, né? Enfim, a gente precisa botar bola no chão, discutir proposta, ideia para a cidade, sem agressividade, sem ofensa pessoal, né? Eu sou contra qualquer crítica ad hominem, por exemplo, a pessoa, a crítica tem que ser feita, é política. Envolve família. Cara, as pessoas têm que botar uma coisa na cabeça. Eleição acaba. As pessoas continuam. E tem lugar que você vai que não tem volta. Não. Então as pessoas precisam refletir um pouco sobre isso. Entendeu? Todo mundo tem família. Então, família, eu particularmente acho que um negócio que deve ser deixado de fora. De fora disso. A não ser, logicamente, que seja uma coisa exposta publicamente, né? Tivemos casos aí que eu não vou citar, né? Mas, eu acho que essa entrevista de Fabrício hoje, como as quatro entrevistas anteriores, faço votos que as duas que nós tenhamos pela frente, se preste esse mesmo papel, que é a discussão de proposta, deixar a crítica pessoal de lado, sem agressividade, discutir ideia. É assim que se faz democracia, né? Dá trabalho, como diria o Vera Churchill, né? É o pior dos regimes, a exceção de todos os outros, né? Então, e uma coisa que sempre vou repetir, aproxima muito jornalismo de democracia. Tem no mínimo dois lados, pode ter mais. No caso aqui, temos sete candidatos, temos sete lados. Mas no mínimo dois temos que ter. Senão, como disse Edmundo em relação ao que houve na Venezuela, e há quem defenda isso ainda, uma esquerda que prega muito o termo fascista para os outros e não vê o fascismo que há em si, né? Aí deixa de ser democracia e passamos a ter uma autocracia, que é o que vivemos na Venezuela hoje, infelizmente.
E faço votos aí que tenha servido para o ouvinte telespectador ter aprendido as propostas de Fabrício, junto com as demais, e faça seu juízo, decisão soberana, ele sozinho ali na urna, no dia 6. Cada pessoa um voto. Boia Frio, Zineiro, tem o mesmo peso, o mesmo valor. Isso é democracia. Perfeito. 10h13. Fechamos. A gente retorna na segunda-feira. Agradecemos a você que nos acompanhou até aqui, a você que acompanhou pelo rádio ou pelas redes sociais, interagiu com a gente. Muito obrigado. Tenham todos um ótimo final de semana. A gente segue ainda na Folha com muita música e informação a partir de agora. E o programa Série de Entrevistas com os Candidatos é um oferecimento de Talimac, qualidade em tudo que faz, Limporte, mais que uma empresa, um novo jeito de cuidar, Instituto Pulha, clínica de fertilidade e saúde sexual masculina, cuidando da saúde do homem, e Asflucan, há 79 anos, lado a lado com o produtor de cana de Campos. O Folha no Ar é oferecido por Proteus Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar, com apoio de RadMed. Continue ligado, continue na Folha FM.